Salve meus amigos e seguidores do canal. Todos bem? Seguimos com nossa programação de bandas independentes. E junto com elas, informações culturais bem interessantes. Santo Domingo é a capital da República Dominicana e uma das cidades mais antigas do Caribe. O centro histórico fechado com paralelepípedos, a zona colonial, tem prédios que datam dos anos de 1500, inclusive a Catedral, a primeira construída no Novo Mundo. Na Plaza da Espanha, repleta de cafés, está o Palácio Alcázar de Colón. Nossa banda de hoje pertence a esta capital e você vai conhecer agora. Mas antes, se inscreve aqui no canal e não perca os vídeos das outras bandas que também possuem histórias bem interessantes. Vem comigo! Hola Brasil, nosotros somos la banda Pulpo y estamos conectados con el canal Perdidos del Rock. No dejen de conocer nuestro trabajo y de seguirnos en nuestras redes sociales. Recuerden que Pulpo se escribe con doble O. Já estamos de volta, meus amigos. Tai aqui com vocês. Pulpo é uma banda de rock criada no final do ano de 2006 em Santo Domingo, a capital da República Dominicana, com o simples propósito de fazer música para satisfazer as necessidades artísticas dos seus integrantes. O nome da banda surgiu de um sonho que um dos integrantes teve, em que se imaginava tocando alegremente em uma banda de nome Pulpo. Como o nome Pulpo já estava adotado, o grupo decidiu se autodenominar Pulpo. A sonoridade da banda é impulsionada pela vontade de tocar algo que atenda aos requisitos dos seus integrantes, sem seguir a fórmula musical pré-estabelecida do que deve ser uma boa música. Se for bom para o povo, é mais que suficiente. A banda é formada por músicos veteranos de bandas ativas e desaparecidos do cenário rock da República Dominicana e do cenário alternativo, e seu mais novo single é a música El Televidente, que também foi gravada na versão em inglês chamada Waiting Forever. E após um período de descanso e trabalho em outros projetos, Pulpo está de volta com seu novo single lançado no dia 16 de outubro. Já lançaram também dois álbuns amplamente aclamados pelo público, tendo recebido importantes nomeações para suas músicas. Esses álbuns são Arriba las Manos e Octopus. Em 2009 foram nomeados para o prêmio Cassandra Awards, atualmente Soberano Awards, como melhor banda de rock e melhor vídeo, e em 2012 como a melhor banda de rock. Esta soledad se ahuyenta y en mis ratos más felices tu presencia siempre cuenta. Si entendieras que cuando me escuchas mis palabras salen tiernas, si es que tú ves mi sonrisa se refleja la inocencia. Si entendieras que nunca dejaré. Esperamos que encontrem na qualidade do Pulpo e da sua música motivação suficiente para os acompanhar em suas redes sociais e nos trabalhos de sua carreira, que anda em ascensão contínua. Adicione a banda em suas plataformas digitais de música e deem seu prestígio. Se
Si entendieras que lo que pronuncio está lleno de franqueza, entonces en tu vida moriría la tristeza. Os integrantes da banda são anônimos, conhecidos apenas como Org no vocal, X na guitarra, Y na bateria e Z no baixo. A marca Black Amber, que é um provocador da cultura do metal, vem construindo uma comunidade internacional do metal abrangendo a região sul do mundo de Java, Jamaica, e assumem a promoção internacional de bandas icônicas de rock e metal da República Dominicana, inclusive de outros países. Pessoal, quando nada mais tem sentido, a música busca o seu sentido. Portanto, sigam a banda dominicana em suas redes sociais e acompanhem seus trabalhos. A música une o mundo e estamos todos conectados pelo rock. Sigam o Perdidos do Rock em nossas redes sociais, nos prestigiem com seu like aqui no vídeo e compartilhem. Vamos ajudar a propagação das nossas bandas de rock. Um mega abraço e até o próximo vídeo do canal. Aterrorizarán el pánico y el temor, ya dominaron toda tu razón.